Ó, XTZ 125, fazendo barulho muito alto quando funciona. Aí a gente desmontou tudo, o cabeçote, o rolamento ali para ver os rolamentos de comando e não achava o defeito. Aí a gente bolou um esquema aqui para funcionar ela, que ela é pedal, né? Ferramenta aqui para colocar o pito aqui direto no virabrequim, para ver se a gente acha o problema aqui.